Alô, você que está aqui no Maranhão Games, pessoal, vamos jogar o Bomba Patch aí, Fatal, Patch 1.0. Não sei se eu já joguei ele aqui no canal, mas eu acho que não. Fatal Patch, aparentemente não. Versão 1.0, 100% atualizado. www.fatalpatch, o blog do pessoal aí, ó, que fez o jogo, né? Tirar o som, né, para não dar problema de querer tutorial com as músicas. A gente já sabe. E bora conferir o que tem de bom nesse patch aí, né? Vamos conferir aí. De cara já vejo Adriano, caramba, mano. Que isso? Adriano e predição. Adriano e Ronaldo, né? Cadê? Tá jogador. Olha alguns times aqui do brasileiro. Olha isso. Denis Marques, Adriano, Maxi Biancucci. Parece uma criança, parece um boneco assassino. Ayrton, Maldonado, William, Kleberson, Petkovic, Eric Flores, Everton, Pierro, Zé Roberto, Toró, Ricardo Angelim, ou Ronaldo Angelino, nunca lembro, Léo Moura, Juan, Everton Silva, Bruno, Diego, Marcelo Lomba. Vamos ver outro. O Sport Recife, Avaí, Goiás. Vamos de São Paulo. Dagoberto, Washington. Washington jogava pra caramba. Borges, Rony, Jean, Hernandes, Marlos. Isso aqui é J. Wagner, Arouca, Hugo, Richarlison, Zé Luiz, André Dias, Miranda, Renato Silva, Júnior César, Adrian Gonçalves, Rogério Ceni, Bosco, Denis. Vamos ali de Corinthians. Brilha muito no Corinthians. Jorge Henrique, Dentinho, Ronaldo, Edno, Souza, Bill, Marcelinho, Henrique, Moraes, Elias, Defenderico, Boquita, M. Matos, Edu, Josilei. Só timão, pessoal. Só timão. Ah, tá muito show de bola esse pet. Barueri. Brasileirão 2009, ó. Show de bola. Vamos aqui pro Campeonato Espanhol. Raul. Cristiano Ronaldo. Van Nistelrooy, Higuaín, Benzema, Diarra, Xabi Alonso, Guti, Kaká. Olha o Kaká aí, ó. Show de bola. Messi, Ibrahimovic, Borja. Ó, o Timão. Da frente aí, só a frente já. Tu via tudo. Puyol, Daniel Alves, Vidal, Valdez. Show de bola. Pera aí, bora para outros times aqui. Europa B. Cadê o Milan? Tá aqui o Milan. Milan com ele, né? O Bruxo, Ronaldinho Gaúcho, Alexandre Pato, Izaghi, Barello, Beckham. Que isso, mano, tá muito bom. Pirlo, Seedorf, Jankuslovski, Ambrosini, Flamini, Cardácio, Gattuso, Nesta, pessoal, Thiago Silva também, ó, Sandeiros, Felipe Martione, Dida, só Timão, tá tudo show de bola. O Milan tá praticamente o melhor, né? Bora finalizar a edição, bora jogar uma partida aqui. Fatal Patch Brasileirão em 2009. Partida. Vamos qual time? Bora com o Corinthians, né? Vamos ver o que o Ronaldo pode fazer. Corinthians contra quem? Nome do jogador. Vamos dar um pau no Palmeiras? Com o Corinthians?
Cadê? Palmeiras tá aqui? Palmeiras tá aqui. Dá um sacode no Palmeiras. 100%, tudo tranquilo. Contusão não. Partida, ok. Tempo. Dia. Estação, vou deixar ela. Verão, inverno. Verão. Limpo ou nublado? Estádio aí, ó. Santiago Bernabéu, Camp Nou, não sei o que é o nome, Ilha do Retiro, passando nos estádios. James Park, Estádio São Januário, Parque Del Príncipe, Estádio Bayern de Munique, Parque dos Príncipes, né, esse aqui. Bayern de Munique, San Siro, Estádio de Olímpico Roma, Paquembu, Estádio Serra Dourada, Amsterdã, Casablanca, Beira Rio. Tanto estádio aí. O estádio eu vou deixar aleatório, caramba. Não gosto de aleatório mesmo, quero. Aqui, certo. Bola eu vou deixar aleatório também. Todas as bolas aí, ó. Então vamos lá. Vamos pra partida. Seja o que Deus quiser. A formação aí, vou testar ela. Dentinho, Ronaldo mais centralizado. Quero Ronaldo centralizado, não. Quero Ronaldo aqui no lugar do Dentinho. Não, começa com ele desse jeito pra ver o que que dá. Fatal Pet 1.0. Ih, caramba, Wagner Love na frente do Palmeiras. Deus me livre. Louco, Ronaldo lá, ó. Palmeiras e Corinthians. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com Ó, imagens bom bueno. diretas. Ó, o Wagner Love aí, ó. Começou quente, hein? Olha lá, galera. Uma foto do Ronaldo, né? Ah, tá quente, hein? Tá quente, tá quente. Deu até emoção agora. Tá muito louco. Deixa chegar a cadeira pra frente. O Ronaldo lá, ó. Galera se perfilando ali. O negócio tá doido. Roberto Carlos, né não? Acho que o Roberto Carlos tá aí. Sei lá, parece o Roberto Carlos ali. Eu acho que o Roberto Carlos não jogou no Corinthians não, né? Foi no Palmeiras, sei lá. Foi no Corinthians, eu acho. Lembro dele. Foi a placa lá, Ronaldo é Corinthians? Maneiro, né? Toda vez que eu jogo esse futebol mais muito antigo, bem, me vai rolar a emociono. bola. Arnaldo César Coelho, conhece a fera, Arnaldo? Não, é a primeira vez que vejo apitar. É um árbitro já um pouco rodado, 43 anos, está acostumado a apitar jogos da Copa da UEFA. 43 anos. É Roberto Carlos lá, ó. Caramba, mano. Que isso? Deu mal na bola. Vai, Roberto Carlos, vai nele, que vai jogo nele. Dramático, que coisa é essa? É teste pra cardíaco. Olha a repetição. Boa jogada. Aí, Diego. Aí, Edmilson. Olha a chance pro gol. Bateu pro gol. Bateu pra longe do gol. O Palmeiras tá empolgado, hein? Felipe e Felipe agarrava muito, cara. Olha lá, o cara agarrava muito. Jogador habilidoso? Tem nem esse jogador, tá, cara? Nunca mais ouvi falar dele. Felipe goleiro. Jogador habilidoso? Viu esse cara agarrar, sabe que esse cara era bom. Cadê o Ronaldo? O Ronaldo aqui. Onde está o goleiro? Tem a chance! Golaço! Café, coisa. Olha só, primeiro lance pro Ronaldo. Escanteio. Pegou na bola, já limpou, ó. Deve aguardar na gaveta. Ela foi pela linha de fundo da escanteio. Cruzamento meio por baixo. Eita, se passa ali, meu filho. São 7 jogadores na marcação. Que isso, goleiro?
se esticou todo para ponta dos dedos. Ali é difícil, que é. Segurar. Faz a defesa, mete pela linha de fundo. Caiu o corte feito. Não, eu. Pô, veio dois zagueiros de uma vez, cara. Faz o toque. Ali. 15 minutos do primeiro tempo. Pedido do Dentinho. Ele marcou o impedimento. Se fosse play 1, botava o Roberto Carlos ali no lugar do Dentinho. Levava todo mundo. Quem lembra do play 1? Roberto Carlos era monstro. Levava todo mundo. Eric, tá só correr com ele. Tocar a bola no meio campo e fazer o lançamento longo. Fez assim com o gesto, como se estivesse abrindo o braço, né? Fazendo um grande arco. Mudou o Wagner Love. Longa no ataque. Se posiciona para receber. A bola, solta a bola. Passou lá, passou, passou. Bate de lado. Joga com simplicidade. Uma bola do homem, Wagner Love. Deus me livre. Até morrer. Faz o toque para receber de volta. A narração tá show de bola. Tá... O jogo tá faz muito um bem pra feito, frente. Mano. A narração tá muito maneira. Galvão Bueno. Tocou de cabeça. Galvão, vamos lá, Mauro. Na pré-eleição, o Gui pediu que o time jogue de forma mais compacta, porque não tem conjunto. Foi mais ou menos o trabalho. Ixi, que ele fez lá ele no domingo. Ele puxou ali, ó. Já... Nossa, meu zagueiro mas já tinha ficado, em cima ó. Ele e marcou com convicção, ele fez logo sinal, segue. Viu que o Ronaldo fez? Ai meu Deus! Levou, era só chutar, meu filho! Era só chutar! Olha o que ele conseguiu agora! O Corinthians teve mais chance do que o... Globo a gente se vê por aqui! Palmeiras, né? Volkswagen, perfeito para a sua vida! Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem que ser a vitória. Jogador habilidoso. Ai meu Deus, sério? Tem a chance! Sozinho, e o cara. O saiu para fazer a defesa. Uma defesa espetacular. Jogador habilidoso. Ele marcou impedimento nisso. Era rapidinho, marcou impedimento logo. Vou mexer nessa formação aqui. Formação. Mais juntinho ali. De tal posição. Dentinho, vou puxar ele um pouco mais. Ronaldo tá centralizado. Jorge Henrique, vou puxar um pouco mais também. Dá pra mexer esse aqui. Pegar um pouco mais pra frente, Elias também. É isso aí. O bandeira pelo outro lado, o Hector Vergara. O que ele deu aí? Hector Vergara. Bate muito bem na bola. Ele fica sem posição fixa pra brilhar com o seu futebol. Caramba! Bateu! Tira a bola daí, meu filho, tira a bola. Faz a proteção ali, pode ser habilidoso. Minha zaga tá. Subiu pra tirar de cabeça. Faz a inversão de jogada. Pela linha de fundo, é escanteio. Tá nada feliz ali com. Com 0-0. Caramba, Wagner Love viu? Viu o que ele fez? Isso é nojento, mano. Tá difícil, hein? Finalzinho do. Bora acalmar. Vai embora, gente. Vai embora. Falta, pô. Cheio de graça. Aí, Diego. O jogo tá difícil, hein?
Tira a bola daí, perigo, não. Ronaldo já chegou. Apita o árbitro. Foi sufoco, final de final tempo. Final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo foi sufoco. Agora vem o segundo tempo aí. Vamos ver o que vai acontecer no segundo tempo. Vou procurar sempre o Ronaldo agora. Ele vai decidir o jogo, com certeza. Aí, Diego. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Ronaldo lá no meio. Recebe de volta. Putz, perdeu a bola, Ronaldo. Esse mole não. São 3 contra 2. Primeira vez que deu um passe certo, sai o gol. Caramba, que susto. A galera tá amassando. Na velocidade. Tá dando mole não. Subiu de cabeça. Bate muito bem na bola. Rio 2007, a Globo é mais bola Brasil. Não, meu filho. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Ai, caramba. Tem a chance. Vambora, Ronaldo. Cheio de graça. A grama é nova, pouco alta, e está agarrando daí, um pouco mano, a bola. Tá jogo, espaço, nos passos rasteiros ela segura. A inversão de jogada muito bem feita da direita para a esquerda. Faz o meu toque. Tá com problema, só pode. Sobe de cabeça. Aí o Edmilson. Vai ter que começar de novo, aí ninguém aparece. É tua, Roberto Carlos. Usar não. Cheio de graça. Cheio de graça. Ia ser falta desse. Ameaça o cruzamento. Brigando pela posse de bola. Jogador habilidoso. Outra vez. Não se entenderam em quem vai na bola e quem fica. Ali é que tá o espaço. Olhou, inverteu lá pro outro lado. Olha o gol! Subiu de cabeça. Chegou rasgando. Tirando da área. Ele quando a bola tá jogando nele, ele recebeu. Perdendo uma bola assim muito fácil. Extremamente qualificado. Parece um grande problema. Tá matando qualquer centroavante. Deixando o centroavante isolado. Ronaldo. Tempo de bico! Isso. Porradão de Ronaldo, viu lá? Subiu de cabeça. Tentando sair ali de trás. Não tinha passar não. Cheio de graça. Vamos lá para 30 minutos ninguém, desse mano. Segundo tempo. Faz o toque para receber de volta. Minutos, hora de decidir o jogo, hein? Aí, Diego. Jogador habilidoso. Olha a chance pro gol! Foi escanteio, né? Pela linha de fundo, é escanteio. E cartão amarelo. Não vi nada para cartão. Aquela hora. Aí, foi? Eu vi. Aquela hora. São 4 jogadores na área. Ele teve o maior frango do ano passado, né? No jogo, exatamente uma bola fraquinha. Ele foi sair chutando, não pegou nada. Foi um vexame mundial. Ele deve morrer de medo desse gramado aí, cheio de buraco e dessas bolas aí. Jogador habilidoso. Tô no meio, isso. Subindo lá, ó. Jorge Henrique. Devolve, devolve no Ronaldo, seu infeliz. Jogador habilidoso. Botou na frente, é falta nele, Globo, a gente se vê. Eu peguei, o Palmeiras, pensando que ia dar um sacode no Palmeiras. O Palmeiras tá jogando muito. Cheio de graça. Vai ter que começar Timão. De novo e ninguém aparece. Então, Timão e Palmeiras aqui. Cruzamento. Olha só levou isso. Levou vantagem, tem a chance ainda. Nossa, mano. E a marcação dele cortou. Olha lá.
e tentou dar um bico. Ia ser um matou golaço no peito, da Focus. Ele mete no canto, ia ser um golaço, mas o toque saiu errado. Sobe de cabeça. Não consegui nem tocar direito. Aí, eu vou. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Botou na frente, é falta nele. Falta como nele. A gente se vê por aqui. Fez sai bem pra o lá. Sai vamos pra lá, 40 mano. Minutos. Que louco. 40 minutos e os caras estão vindo. Se cara, posiciona não pra não, receber. Tô um monstro. Todo lugar eles estão. Aí o William. E quem pegou essa bola, adivinha? Ronaldo. Abriu o lance. Piado. Deu carrinho. Parece um grande problema. Tá matando qualquer centroavante. Deixando o centroavante bola. Isolado. Caraca. Não acertou um passe, mano. Erguei o braço, voltou o centro do campo. Era certeza que seria um jogo daqueles. De teste pra cardíaco. O jogo vai ser outro, vai ser pra lá e pra cá e haja coração, amigo. Deus, estão muito chato, pô. Marcando bem mesmo. Tentando sair ali de trás. Marcando muito. Tem que ir pra cima, botar a bola no chão, fazer a bola rolar. Aqui não, aqui não. A chance do gol! Fecha, não deixa respirar não. Deixa respirar não. Lançamento na frente, chegando com o perigo de novo. Vai tocar lá no meio, lá, ó. Ronaldo passando. Tá tão sinistro. Puxou mais pra trás. Tá como lutador de boxe. Passa não. E tomou uma na ponta do queixo e fica, como se dizia, no boxe meio grog. Meio grog. Sentiu o golpe. Aí, ainda bem. A bola bem longe daqui. Caraca! Ah, agora vai. Puxa! Bate, Dentinho! A chance pro gol! Gol, caramba! Aí, jogo difícil, hein? Dentinho tocou ali, mas de medo ainda. Foi quase um passe. Jogo bem difícil. Olha, o jogo vai ser o Palmeiras tá muito pra bom. Lá e pra cá e haja coração, amigo. Não tem acerto não, amigo. Pra lá e pra cá, um pra cima do outro, como se esperava. Sai pra lá, sai pra lá. Pedido aí, ó. Demorou bandeira pra marcar o impedimento, Arnaldo. Demorou muito pra marcar o impedimento. Matava a bola, né, ô senhor? Sai na velocidade. Aqui não. Quem tentar passar vai. Acabou fazendo o domínio. Falta. Ia dar um carrinho ali, deixou a perna. Quem sabe não é agora. Teste pra cardíaco. Para a bola. Caramba. Parece um grande problema. Tá matando qualquer centroavante. Deixou o centroavante chegou. Isolado. Jogador habilidoso. Nessa bola para tomar e partir no contra-ataque. Essa é a boa. Ah, consegui. Bate. A chance Lacha. Pro gol. Tem uma linha de fundo, é escanteio. Chega a pegar o goleiro de surpresa. Tem que botar um... Na verdade, eu queria outro ângulo lá, mas... Aí vem bola para área. Jogador habilidoso. Ronaldo. Ah, e moleque. Tem a chance ainda. É ele. Gol. Ah, Ronaldo, tem que fazer o dele, né? Tocou. Olha, Ronaldo. Só limpou e... Ronaldo era assim, ó. Não precisava de espaço, não. Tive a oportunidade de ver esse cara jogando. Caramba, era... Até chorava. Sem dar nenhum acréscimo. Aponta o centro do campo. Dino Marcos tá por lá. Segundo tempo da prorrogação aí. 15 minutos eu fiz o que eu não fiz. Com este resultado, 90. A decisão vai para os pênaltis, só que tem muito jogo pela frente. De
pênalti. Ele ia fazer um golzinho nesse final do primeiro tempo, né? Pra ir pro vestiário com o outro ano e voltar com o gás todo. De toque de cabeça. Calma. E o goleiro saiu pra fazer a defesa. Saiu pra bem fazer pra fazer mais a defesa. Hein? Globo, a gente se vê por aqui. Dois. Vai embora, vai embora. Já bota na frente. Tocou do lado. Ai! Arriscou, bateu. Eu bato mais devagar, olha lá. Jogada linda. Passou a perna por cima da bola. Tu. Nem eu esperava ele pegar a bola ali tão fácil. Toque errado na bola. Aí o Edmilson. Edmilson jogava muito. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Calma. E o goleiro saiu para fazer a defesa. Uma defesa espetacular. Fala, Jorge Henrique. Vai embora. Aí a boa enfiada de bola. Ui, não. Aí o cruzamento fechado. Acabou. Subiu de cabeça. Fecha no Chiqueiro. Chiqueiro. Bola lá na esquerda. Ele deixou ele muito livre. Ele sabe o que faz com a bola. Fez bem o quarto. Tá pra lá. E a chance pro gol. Levantou. Ele sai fazendo cara de quem não gostou. Vai embora, Alessandro. Vai embora. Dá mais um ainda, dá, quero fazer mais um. Levão, Eric, disse assim pro time, tocar a bola no meio campo e fazer o lançamento longo, coisa assim com um gesto, como se estivesse abrindo o braço, né? Fazendo um grande. Aí, acabou. Conseguimos, mano. Na Globo a gente se vê por aqui. O gol. Não, olha a primeira jogada do Ronaldo. Primeira jogada ele faz isso. Bora ver se mostra os gols. A primeira jogada dele. O Wagner Love tocou pro cara, o cara. Uf, quase me deu mal aí, mas foi linda a jogada. 2-0. O Ronaldo tentou dominar, Globo, sobrou pro dentinho. Por aqui. Lá. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo. Segundo usa. Gol. Recuse limitações. Toquei pro Ronaldo ali na área e chegou, só guardou. Vamos ver. Olá. O que acontece. Mas primeiro, uma coisa de cada vez. Se o tempo foi bom. Um abraço. Jorge Henrique. E Ronaldo. Tu. Golaço. Essa aí foi maneira. Ele passou o pé por cima da bola e bateu. Devia ter batido mais devagar. Subiu muito, pegou muito embaixo da bola. Olha lá. Porradão. Tô ficando por aqui. Vocês estão no Maranhão Games. É, quem não for inscrito no canal, dá aquela moral aí, se inscreve aí no canal, ativa o sino das notificações e valeu, fui! Está no Maranhão Games.